ela já levou mais de 1 milhão de pessoas ao teatro, com a produção de espetáculos de sucesso, como Elis, a Musical, Chacrinha, o Musical, A Noviça Rebelde, O Mágico de Oz, Hair, entre tantos outros. Natural do Rio de Janeiro, ela tem mais de 25 anos de experiência em produções de grande porte, é diretora artística da Aventura, já viveu o desafio de fazer o resgate cultural da Zona Norte com a reformulação do tradicional Imperator no Meier e atuou decisivamente na implantação dos teatros Riachuelo e Prudential. Nossa convidada no perfil de hoje é essa gestora cultural, fã de carteirinha de Walt Disney e que ainda se reveza no papel de mãe e avó, Aniela Jordan. Aniela, muito obrigada pela sua participação no perfil. Eu queria que a gente começasse falando esse interesse pela área da cultura, essa sua ligação que é até familiar, talvez a gente possa dizer assim. Sua irmã, por exemplo, a Dalla Oscar é uma bailarina super reconhecida, né? É uma das principais bailarinas do Teatro Municipal. E eu queria saber de você se isso realmente é uma coisa que vem, por exemplo, dos seus pais, né? De incentivarem vocês, de levarem vocês a ter esse contato com a cultura. Como é que surgiu realmente esse interesse? Então, obrigada, é um prazer estar aqui. Na verdade, os meus pais incentivavam a cultura em termos de ir a museu, artes plásticas, ir a teatro, mas nunca pensaram que nem eu nem minha irmã fôssemos por esse caminho. A minha irmã, ela foi bailarina, depois ela virou diretora de companhia, presidente do Teatro Municipal, ela tem uma carreira longa na gestão de espetáculos, né, de dança, de botar espetáculos de dança de pé. E a minha carreira começou de uma forma muito divertida. Eu era adolescente, eu fazia balé na academia dela. Minha irmã é muito mais velha do que eu, porque nós somos filhos de diferentes casamentos. Então, eu fazia balé, até que ela montou uma companhia. Isso, eu era adolescente. E a companhia começou a crescer, eu passei a primeira da fila, depois a companhia crescendo, eu passei a segunda da fila, depois a terceira da fila, até que ela montou uma grande produção, que foi a Floresta Amazônica, do Vila Lobos, no Teatro Municipal, com a principal bailarina, era Margot Fonteyn, que era a grande bailarina da época, e eu fui uma árvore. Então, eu cheguei à conclusão que se minha própria irmã me botou de árvore, essa não deveria ser a minha carreira. Mas como eu gostava muito de teatro e do todo, eu passei a trabalhar no backstage fazendo qualquer coisa, né? Assim, tipo, 15 anos de idade, você faz qualquer coisa. E ela sempre trazia iluminadores de fora, porque não existia iluminação no Brasil. Não existia. Mulher da iluminação, então, nem pensar, mas não existia iluminadores. E ela trazia iluminadores ou do Royal Ballet ou do American Ballet Theatre, trazia gente de fora e eu comecei a ser tudo. Sobe na escada, corta gelatina para botar na luz, intérprete, e aprendi a profissão dessa maneira. Então, eu comecei, na verdade, como iluminadora. Em determinado momento, fui contratada pelo Teatro Municipal como iluminadora do balé e comecei a carreira como iluminadora. Eu morro de pena de hoje em dia não conseguir mais ter tempo de fazer luz, porque é uma coisa muito criativa. E daí eu fiz uma carreira dentro do teatro, eu passei várias etapas, depois passei a coordenadora técnica, depois diretora operacional e terminei como diretora de produção. Eu montei o departamento de produção do Teatro Municipal. Para mim foi assim, muito rico, né? Imagina, eu lidei com todas as grandes companhias, todas as grandes óperas, todos os grandes balés, todos os grandes concertos. Eu acho que ninguém no Brasil teve a oportunidade de viver o que eu vivi desde cedo, né? Então, eu aprendi muito, muito, muito dentro do Teatro Municipal. Até que chegou um determinado momento, eu achei que eu não tinha mais para onde crescer, né, no teatro, porque é um órgão público, de qualquer maneira, é maravilhoso, mas é um órgão público, e decidi me licenciar para abrir minha empresa de produções. E no começo, para trazer grandes companhias de fora, então trouxe o Balé da Ópera de Paris, o Balé de Monte Carlo, o Balé de Tóquio. Mas eu sempre gostei muito de musicais. Só que não existia musical, né? Eu tinha assistido
Logo lá, quando eu tinha, sei lá, 13 anos de idade, o musical Pippin, no Teatro da Manchete, e me apaixonei por musicais, mas também no Brasil não tinha muito musical. Eu ia lá para fora, mas não tinha essa oportunidade. E surgiu a oportunidade. Você falou sobre a questão da interpretação da árvore, né, a partir do convite da sua irmã, mas o seu amor pelo teatro, claro, depois você disse que acabou indo trabalhar com a questão da iluminação e teve esse envolvimento, né, com esse backstage todo, mas o seu amor pelo teatro foi uma coisa progressiva a partir desse contato ou já era uma coisa presente na sua vida e você sabia que você queria trabalhar com Não, isso? já era presente porque minha irmã, né, eu nasci, minha irmã já trabalhava nisso, então era muito presente na vida. Mas não, eu fiz faculdade de matemática. Eu sempre gostei muito de matemática e fui fazer faculdade de matemática na PUC. Isso foi uma grande lição de vida porque eu era muito boa em matemática, né, primeira da turma, me achava assim, nossa, sou incrível, né? Sou uma gênia de matemática. E aí, quando eu cheguei na faculdade, aos 17 anos, eu vi que na turma tinha 40 gênios, porque ninguém vai fazer matemática se não gosta de matemática. Já foi o meu primeiro susto. E, na verdade, como eu já estava muito envolvida com teatro, eu fazia aula de teatro, eu acabei montando uma peça, eu como produtora, atriz, iluminadora, montei o Cavalinho Azul da Maria Clara Machado, ainda muito incipiente, né? Então, eu já estava muito envolvida com isso. E matemática, na verdade, é uma profissão que você ou estuda ou estuda. Não tem essa coisa de você fazer coisas paralelas e também não tem essa possibilidade. Então, eu acabei não terminando a faculdade de matemática e mudei para administração, que é uma faculdade que dá para você fazer outras coisas ao mesmo tempo. E a matemática me ajuda muito quando eu vou, quando eu trabalho nas planilhas financeiras dos espetáculos. Mas a lixação me ajudou mais em termos de uma visão geral, né? Uma visão geral do meu negócio hoje. Mas é isso, comecei com Acabou matemática. sendo mais uma faculdade que também como gestora, né, a faculdade de administração também Isso. importante nesse segmento, porque às vezes o profissional que é da área da cultura é muito ligado na questão Mas cultural, mas não. não tem essa facilidade para a questão da administração, que também é Isso eu acho importante. que é o principal, para quem faz gestão cultural, é o principal, como é que eu vou dizer? A principal razão de ter pouca gente que consegue fazer uma gestão cultural assertiva. Porque são muito entusiastas pela cultura, pelo seu desejo, né, o que deseja apresentar, pelo seu desejo artístico, mas pouco focados. Na verdade, não adianta só ter o desejo artístico, né? Se você não consegue botar de pé. Então, a gestão isso me ajudou bastante. E eu tenho esse olhar, por causa da matemática, eu tenho esse olhar assertivo em cima das coisas. Por isso que me ajudou muito nessa história da gestão aliada. Assim, quem não gosta de teatro ou de cultura, não tem que se meter nisso. Porque assim, você trabalha 24 horas, de segunda a segunda, os maridos tem que se adequar, os filhos têm que se adequar. É uma profissão que, assim, se você não tem essa paixão, vai fazer outra coisa, não vale a pena, porque é puxado. É puxado. E você falou sobre ter feito teatro, né? Ter chegado a atuar e falou sobre a questão da experiência com a árvore. Isso foi o rompimento definitivo com a atuação e você viu, olha, não é a minha praia, não é isso que eu sei fazer. Ou você ainda chegou a trabalhar no palco? Não, não, eu fui humilde e entendi que depois de árvore eu não tinha. Não, e na verdade também é isso, assim, por exemplo, dança é uma profissão muito sacrificada, assim, os bailarinos se dedicam, é muito sacrificado. Então, não adianta, eu não queria ser sempre a última fila da companhia, né? Queria mais do que isso, eu sabia que eu não ia conseguir. E eu me identifiquei muito com backstage, porque quando você está no palco, e só no palco, você só olha para isso. Você só tem o olhar de como é que você está no palco, como você está se apresentando, você não percebe o entorno. E quando você sai do palco, assim, o mundo se abre.
tem tudo, né? Tem a luz, tem o maquinista, tem o cenário que desceu errado, tem, um mundo que você tem que prestar atenção, que você está no palco, você não olha para isso. Quer dizer, eu acho que atores mais experientes já tem sim. Mas quando você começa, você está preocupado ali com a sua atuação. Então, eu não me arrependi nenhum minuto, nenhum momento de ter passado por esse outro lado. Porque eu acho que quando eu abro o pano, eu falo, é por isso que eu trabalho nisso. Assim, você entende? Porque valeu todas as noites que a gente dormiu. E toda a equipe, assim, todo mundo que está perto de mim tem esse pensamento. E não é só, muitas vezes, o ator que não percebe, o público também vê a mágica toda acontecer sem saber todos os profissionais que estão envolvidos, né? Todo o trabalho que é necessário para chegar naquele resultado final. Não, não tem ideia. E aí, é uma infinidade, né? De questões que precisam ser pensadas para que tudo saia realmente da melhor forma. É um batalhão de gente por detrás. Desde lá atrás, quando você começa a pensar, idealizar o projeto, a pensar no tecido, no corte da roupa, assim, é um batalhão de gente, assim, que as pessoas não têm noção, olham lá. É que nem a gente, quando o público lê, eu quando vou ao cinema, eu não penso, ai, mas olha, você olha o filme. Então, assim, é normal, né, que as pessoas não percebam, mas assim, é uma loucura. Tanto que porque quando a gente tem oportunidade nas estreias e tal, a gente convida todo mundo do backstage para vir para o palco, para ver todas as pessoas que tem por detrás. Isso, apenas as pessoas estão fazendo o espetáculo, né? Porque antes disso, teve as costureiras, os carpinteiros, isso não estão no teatro no dia a dia. É uma fábrica, praticamente. E aí, nessa fábrica, Niela, você... falou sobre o início com a questão da iluminação. Você trabalhou com Peter Gasper, que é um iluminador super, super reconhecido, importante, né, historicamente. E eu queria que você falasse sobre essa experiência no Teatro Municipal. Qual a importância desse período na sua carreira, no profissional que você se tornou? Então, primeiro o Peter foi um pouco meu padrinho. Um dia eu fui convidada para fazer uma palestra sobre iluminação. Eu não sabia nada, né? Eu estava começando. Eu falei, gente, que sabe gente louca que me chama para falar sobre um negócio que eu nem sei. A única referência no Brasil que tinha era o Peter, que é um alemão, que veio da Alemanha, foi contratado pela Globo, e era um cara bem mais velho. E aí a gente foi lá, encontrei com ele na palestra, não sabia nada, ele sabia tudo. E ele um pouco me adotou e eu disse, olha, Peter, tudo que você tiver de oportunidade de me levar, eu quero ir. Então, ele me levou para a montagem do Rock in Rio, como é que seja, né? Montagem do Rock in Rio, montagem dos shows do Julio Iglesias, me levou para tudo, até que me chamou para ser estagiária na discoteca do Chacrinha. E é muito simbólico eu, muitos anos depois, ter feito, né, o musical sobre Chacrinha, porque eu vivi ali no bastidor, né, como estagiária. Então, o Peter foi uma pessoa muito importante para mim, assim, em termos de exemplo, em termos de me dar a mão. Ele faleceu tem uns anos, eu fiquei muito triste. A gente era muito amigo. E essa experiência de iluminação te trai. Qualquer experiência, eu acho que quem é cenógrafo, faz figurino, essa experiência de você ter uma atuação artística no backstage, te abre esse olhar para tudo, né? Você tem que prestar atenção. Imagina, a pessoa que faz luz tem que entender como é que está o cenário, como é que faz o cenário, como é que as coisas entram, como é que... É um trabalho... Hoje em dia, cada vez mais, é um trabalho em conjunto, assim. O espetáculo ideal é quando o diretor, o cenógrafo e o iluminador começam a criar em conjunto, porque uma coisa fala com a outra, né? Então, me trouxe bastante experiência. Mas o Municipal te trouxe experiência não só com a iluminação, né? Também te trouxe experiência com produção, com gestão cultural, com tudo depois isso. Depois de iluminação, eu passei a coordenador de palco, técnica, onde eu coordenava todo o palco. Então, eu recebia, lidava diretamente com todo mundo que vinha, né? Qualquer espetáculo que tivesse no palco era minha responsabilidade técnica. Então, eu aprendi muito. Eu tive também a oportunidade, teve um coreógrafo que veio montar um balé para... norueguês, que veio montar um balé para o balé do Teatro Municipal e me viu trabalhando e falou para a direção do teatro, olha, se a gente for investir nessa menina, eu era muito jovem.
porque ela tem jeito para coisa. Aí, 6 meses depois, ele me convidou para. Ele era diretor de um festival de dança em Miami, um festival grande que durava um mês. Me convidou e a FUNARTE, pela qual a fundação pela qual o Teatro Municipal era subordinado, me mandou. Eu passei um mês em Miami, dentro do teatro, vendo as pessoas trabalhar, e mudou minha vida mesmo. Porque é um outro mundo. Hoje em dia, a gente já está muito mais próximo. Na época, a gente ouvia as pessoas trabalhando, e, por exemplo, o stage manager, que é a pessoa que comanda o espetáculo, assim, um domínio, ele sabia se o colar da menina que vai entrar em cena estava errado. Não é segmentado. O cara tinha um domínio, ele dá as deixas de entrar de cenário e tudo na partitura, tem que ler partitura. Sim, mudou meu olhar sobre tudo. E aí eu voltei e comecei a implementar no Teatro Municipal esse olhar, né? Essa forma de trabalho mais organizada e mais setorizada, cada um com sua responsabilidade. Foi uma oportunidade que eu tive muito bacana. Anos depois, ainda no Teatro Municipal, eu fui fazer um estágio de uma semana na Ópera de Paris e uma semana no Covent Garden, no balé. E também, assim, você entra no outro mundo, né? Hoje em dia você está muito mais perto, né? Porque com a globalização, e o Brasil também já andou muito com relação a isso, mas na época a gente era muito incipiente em comparação com o que eles faziam lá. Então, assim, foi muito. Também foram duas experiências muito importantes para o meu olhar. E depois disso, eu passei a diretor operacional, que tomou. Que é o cargo que tomava conta da Central Técnica de Produções, que era o lugar onde o Teatro Municipal, em Auma, onde o Teatro Municipal fazia tudo: cenários, figurino, tudo, tudo, tudo. A gente só não fazia sapato, mas cenário, figurino, peruca, joias. Era assim, era muito completo, é um complexo gigantesco, que hoje em dia não funciona mais, infelizmente, mas era um complexo gigantesco, então eu tomava conta da confecção de tudo e do palco. Era, nesse momento, era assim, de muito trabalho. A minha filha menor tinha acabado de nascer e realmente, coitadinha, era assim, porque eu trabalhava muito, muito. Mas também foi uma experiência maravilhosa. Assim, eu acho que tudo as experiências que eu pude ter só acrescentaram. E também muito perrengue, né? Combinar que nem tudo são rosas. Muito perrengue, trabalhar num órgão público desse tamanho, com tantas pessoas, não é simples. Quando você vai ascendendo na carreira, outras pessoas se incomodam um pouco, enfim. Ficam Perdão. enciumadas, né? E, sobretudo, o meu grande desafio, quando eu comecei, é que os homens maquinistas, só tinha eu de mulher, tinha 50 maquinistas, 20 eletricistas, não sei o quê, me respeitassem, porque já não tinha iluminador, ainda mais uma garota. Então, isso assim, a minha primeira experiência como iluminadora no Teatro Municipal foi no Balé Copélia, que era uma grande produção. Eu me lembro que eu fazia luz, fazia um ensaio, achava tudo horrível, e estava horrível mesmo. Ia para casa, chorava de meia-noite às 4, dormia de 4 às 8, levantava e voltava para o teatro. Então, assim, para quem está começando, é isso, assim, é muito perrengue, é muito perrengue, até você chegar num É lugar, muita muita ralação, né? relação. Daniela, vamos fazer um pequeno intervalo e a gente volta contando a sua história no próximo bloco. Vamos. É só um minutinho, não saia daí. Tá bom. Tá bom.